se concentrar. Vou, ainda vou na quarta-feira. Tranquilo? Vá. Acaba às 8. Meu Deus. Deixa respirar, deixa respirar. Outra vez. Pega nessa vez. Deixa respirar o bicho. Todos os animais. Por favor. Deixa respirar o animal. Os animais. Não, tem de ser. Pá, vocês têm que ir um bocadinho mais para a esquerda, está bem? Os carros aqui estão calor, faz favor. Está o calor.